네, 비밀, 비밀. 파이프가 중앙에 떨어졌습니다. 오늘 색깔. Yo, like, ow! Oh, Nails. I'll wait for you. He took the name. One wide. He's true, he's true. Yeah, cat, cat, cat. Fuck you, man. Nice. One tree, up, heaven, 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 heaven. Nice! Ué, errado, foi. Não, mano. Fazia tático, fazia um monte de coisa. Tipo assim, coisa que você nem imagina. Eu fazia. E tipo. Ah, era muito desgastante, né, tropa? Tipo, isso aí me tirava muita energia. Só que. Olha esse cara, mano. Mata pra mim. Vai estar away, né? Oh, shit, I didn't put my mollies down. É isso. Tipo, agora, isso que vocês estão vendo já começou a ser meu normal, tá ligado? Mano, eu choro pra você, mano. Eu, tipo assim, eu sou bom, cara. Só que eu não conseguia. Começava a jogar, não conseguia, mano. Ah, foda-se. Wow. What do you have? I don't know. You have a Marshall? Outlaw. Ah, toma no cu, cara. O cara perde na Outlaw assim, eu tô com o colete 1. Aí é foda. You have a Vandal there. I don't think you have a Vandal. Cara, caiu a casa. Nossa, essas shit nos trollou para um cacete. One hell, one. Yeah, one hell, one close to you. Oh, one dies, one dies. Caralho. Where is that fella? Vulnerable. Cara, a decisão do staff mesmo. Leon, vocês sabem que. A gente gosta de Gecko, só que para as coisas que a gente quer fazer, não precisamos muito de Gecko, tá ligado? Ok. Nothing aí. Jerry Smith. Não vai aparecer aqui, né? I think it's going back to... A. I think it's gonna be A. Look who's door. Yeah, I think it's gonna be A, guys. Yo, which is. Probably gonna be A. Oh, yeah, for sure. One more. A main and true. Oh, this. 55 kill drive. Pulled out. Difícil, mano. Cara. 한 명 남았습니다. 2 bullets. Spike 설치. É, passou pra baixo, né? Probably went ele sabe que passou. É, isso tá aí. Não tá aí, não. Pelo amor de Deus, mano. Só viu o passinho. Eu não tô fazendo nada de composições, tá? Eu não tô fazendo composições, tá? Não me cutuque, mano. Pelo amor de Deus. That's it, man. So has ultimate. Drone in. Broken. That's it, man, Sava. Toma no cu, olha o gato, que tobo, mano. Calma aí. É foda. Olha esse cagado que eu
que eu tomo, mano? Não, outro cara. Spike가 설치되었습니다. Traz o Rico, por favor. 적군이 한 명 남았습니다. Cara, tipo assim, não depende de mim e acho que já falei 5 mil vezes. Não é problema. Copy, cabeça de tampa. Por que você está? Eu que e quem está forte, sabe por que está forte, mano? É isso, doidinho. É isso, doidão. Tá louco? Ok. Anybody watching market? No, they could go market. Could be upper. This could be main. Spike가 B 지점에 떨어졌습니다. Come on, Anna. Ultra, ultra. It's over, right? Oh, I'm screwed, team. 15 on him. Waiting, I'm waiting. Your flash, he's like people, son. Nice. Olha agora. Oh. Olha como conheço a ranqueada brasileira, tá? Quer dizer, a ranqueada norte-americana. Que vai ser rushear. Ó, vou pegar 3 com a faca. Tá pronto? Tá pronto, guys? Aí, ó. Não, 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 deixa eu. I left tree. Can't break the arrow. Comes. Yeah, there's 2 cat. Go for cat. I'm not watching cat, guys. It's smoke. Wait, I think cat. I didn't play Chopper. Do you want to be watch cat? I'm pretty sure they're going to cat. Yeah, cat, cat, cat. Fucking man. Nice. Oh, we're just frying. Go get yours. I'll wait for you. Tô duro. Como pau de. Fala na Yotis, mano. Quer falar na Yotis? Sabia a gente aqui, então quando a gente ir aqui, vai subir meio. Vai ver se dá um tapinha. Esse pixel é safado, tá ligado? Porque às vezes a galera encosta nessa parede sem perceber. Mas tá morto esse cara. Passa cá. Vou manter esse aqui. Tipo assim, um pixel danado, tá ligado? Porque tem vezes que se o cara se encosta... I think there's split in here. Splitting, nice. Blinding market, blinding. Wait, you guys have bomb, you guys have bomb. Up in, switch. Switch, switch. Oh, agora deveria ser um rush B, mano. Oh. Geralmente quando não dá nada certo, os caras já começam a rushar qualquer coisa, olha. É eco ainda. Oh. Vou pegar 4 aí, vai. Porrada. Pra... vamos falar o quê? Ah, guys, não tá dando meio, não tá dando certo na ponta. Vai meio, vai meio. Sabe o que eu vou fazer? Vou vir aqui, vou popar, vou matar um, vou morrer com uma merda, mano. Olha isso, ó. Você não tá... ó, tá aqui esmocado. Ó, botou. Clicou. Esperou. Fangou. Matei um. Morri com uma merda.
Last one is on the right, right here. Pop. Yeah, I'm gonna have to. Don't say anything, man. It's fast for caramba. I'm gonna retake it. We can retake both sides. Oh, se a torreta essa pita no começo, eu vou deixar agora a faca. Vamos ver. They're in. Use yours. Can we watch the tree after? Wait, what close, what close? Okay. Tree. Let's go. Help me. Oh, it's... One's main, 80 on Soba. Wait, olha pra baixo, olha. Que mudou, foi aqui. I mean, shit happens. Não foi aqui. Foi aqui. A mira passa toda pelo cérebro, mano. If it's there, I have my ultimate, don't worry. Looking mid. Nice. You can rest, man. Did you have another smoke? I'm up. I can hold for you. What's that? What's that? What's that? Team A. Como muda a mente? Putz, essa daí é a pergunta do milhão. God damn it. I think it's just all this. Yep. Yeah, for sure. Come from here. What? Heaven? One tree, up, heaven. Yo, like, how? Oh, Deus. Watch out. I'm going. Wait, look for the hole. Maybe he did it still. I don't know. Oh. There. One wide. Use tree. Come on back. He closed door. Closing B door. Okay. I'll play. I get some info for you. City, garage. You can pick. Okay. He could have, like. I think it's inside. There's a Molly there. Oh, you got me. Nice! Por isso a semana de treino. Falando, confia no Arshan Time. Tá doendo? I'll have it. Dash that. Let's side. Where have it? You have it. 104. Oh, she probably. Difícil, es un peor omen, siendo sincero. Entonces, en los mapas generalmente usaría omen, se usa cloak. Igual, mismo así es feo. Broke my knife. Que te cuidado, porque ese cara aquí dan toda cara, man. Ese zafado. Hola, ninguno aquí está. Zafado. You're zafado ainda, está picando.
Can we find the Silvus? 140, 145 on Jeff. Did you talk to Joy? He's not. Jeff is super low also. Nossa, eu gosto de fazer, pode roubar pra tua ranked jogando de Keio. Quando a gente for passar, faz uma faca aqui. Porque pega esse cara e não consegue vangar. Por exemplo, se a reina não consegue fazer um pique e voltar, tá ligado? Só me fácil. Ó, tá passando aí. Cai a faca. Peguei a reina. Tá vendo? Wait, oh my god, thank you. It's own cheap dirt. Tá vendo que ele não pode, simplesmente não pode dar cara, tá ligado? I'm playing main, I'm playing main. Fine, I have a good spot. Yes. It's more. They're gonna save, no? Probably. I'm gonna push out of that smoke. I'm watching your heaven for now. I'm watching your heaven. He was mid. Actually, I don't know where he was. Fuck off, kid. Go ahead. Contigo, que tu era o coach, manito. Obrigado, mano. Cara, eu gosto da simplicidade do jogo, tá ligado? Fala em ser um jogo muito simples, vai mais chato mesmo. Oh, nem hit him. I don't wanna go, though. You know? He can play for takes or some shit. Leave me on it, leave me on it. Bang it? No. Esse pixel aqui é bom se eles abrem de lado, tá ligado? Ok, meus primos estão jogando varanda. Vou esperar eles para dar um contato aqui. Let's walk in the tree. Ai, quebrava ele e ganhávamos. Tinha o privilégio de jogar contra você, foi na época de PlayStation no Palen, meu amigo. Isso aí é antigo, mamu. Cara, o cara falando se Loud pode ganhar o próximo match, como mano. Ai, que troll. Não, não, ele não vai fazer isso. Ai, não, que coisa feia, mano. Que coisa feia, cara. Não vai dar certo, não. Eu me recuso com uma jogada dessa, deu certo, mano. Oh my god, Silva, you're the goat. I look, he probably shouldn't have popped my ult, but it's cool. I made him get off, I'm not gonna lie. Uh-huh. You wanna still go? I think they're rotated by now. Wait, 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 let me drone you guys start running. Fuck, okay, I'm ready. Oh, keep going. Fucking just take it, bro. We killed three. Shit, there's one heaven and one tree. Close the door. Silva has Vandal. I think they want both on tree. I think they want both on tree. Nice, good on. Gastei ponto para destacar a mensagem, passou ao lado. Repete aí, vai. Eu vou te ler. Peraí, deixa eu ver aqui. O que você falou, velho? Let's go, bro.
They could be flanking us. What the fuck? I'm gonna lurk a little bit here. I understand so up there. I'll get them. Vale. Bagulho que quebra entonces está aquí no meta, aliado. I'm leaving you, Jay. ¿Por qué? Porque voy a estar aquí. Ahí, so vale. Market. O Soba falou. Ay. Vi a cara lá, no sé qué lá. Rush, rush. On the left, on the left. Two. Oh. Who's the guy that killed you? Is that? It's Jet, I'm pretty sure. Right there. Okay, nice. One more. Good to the. Oh, it's good. Run! Vamos a matar ele. Oh my god. Oh. Jesus Christ. Oh my god! Olha o cara jogando, mano. Nice, good play. Olha.